close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on pessoal, vamos tomar um cafezinho. Tudo bem com vocês? Delícia! Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Tati. Desde já eu agradeço cada um de vocês que está chegando aqui no canal. Muito obrigada. Você que está chegando agora no canal, aproveita para se inscrever e deixar o seu like. E no vídeo de hoje, pessoal, eu vou estar mostrando para vocês um pouquinho do meu dia. Eu vou fazer almoço e vou estar mostrando para vocês aí qual vai ser o nosso almoço, tá bom? Então acompanha o vídeo, fica até o final, tá? Para você não perder nenhuma dica, tá bom? Então vamos lá, pessoal. Meus amores, olha só para isso, a bagunça que está essa pia. Meu Deus. E agora, num toque de mágica, vocês vão ver a pia limpinha, hein? Ó. E olha a mágica, hein? Um, dois, três e já! Tcharam! A pia está limpinha, louça toda lavada. Graças a Deus. E agora vamos dar início ao nosso almoço. Gente, eu só consigo começar o almoço quando a pia está limpa. Não adianta. Vocês também são assim? Deixa aí nos comentários. Então vamos lá, vamos fazer o nosso almoço de domingo. Nosso almoço hoje vai ser um bifinho. Fazer aqui um bifinho, um bife acebolado no capricho. Cortar essa carne aqui menor um pouquinho. Tá bem gorda essa carne, hein? E o meu bife, eu só tempero ele com alho e sal. Bom, gente, agora eu vou fazer o meu arroz. Ó, o arroz que eu tô utilizando é esse aqui. Eu só tô comendo arroz integral agora. Fazendo uma dieta. Aqui eu coloquei um dente de alho, um pouquinho de óleo, bem pouquinho. Mas o ideal é azeite, mas como eu não tenho azeite, eu botei bem pouquinho óleo. O arroz é bem simples, ó. Eu gosto de usar essa marca que ele fica bem soltinho e ele é bem saboroso. É um pouquinho mais caro, mas vale a pena. Aí aqui eu vou fazer uma xícara desse arroz. E eu gosto, gente, de fazer na pressão, tá?
porque economiza gás, é mais rápido. Se eu for fazer na panela comum, demora muito. O arroz integral na pressão é muito mais rápido. E eu não lavo não, tá? Esse arroz aqui eu não lavo não. Vou colocar aqui uma xícara desse arroz. Dá uma refogada. E agora eu vou acrescentar uma xícara e meia de água. Essa mesma xícara eu vou acrescentar uma e meia de água. Ó, tá vendo? Já cobriu todo o meu arroz. Agora colocar um pouquinho de sal. Colocar um pouquinho de sal. Dar uma mexida e colocar a pressão. Já coloquei a pressão, vamos esperar aí uns, depois que levantar a fervura, uns 5 minutinhos pra gente estar olhando o nosso arroz. Enquanto isso, pessoal, eu tô por aqui, ó. E o Theo tá lá no quarto fazendo bagunça, gente. Então toda hora tem que ficar parando pra olhar o Theo. Olha ele lá, ó. Olha ele lá. Olha ele aí. Vem aqui, oi. Theo. Oi. Dá um oi pro pessoal. Fala oi. Oi. Tudo bem? Tudo bem? Você tá fazendo bagunça? Fazendo bagunça. O Theo tá fazendo bagunça. Né, Theo? Agora, fica fome. Então joga um beijo pro pessoal. Tchau. É, gente. Tô até suando aqui, ó. O Theo não é mole, não. E sabe que horas tem, pessoal? 1 hora da tarde, o almoço ainda não está pronto. O Theo já almoçou, que eu tinha sopinha pra ele, aí eu dei pra ele. Agora falta eu e o Fábio Júnior. Só tá eu e o Júnior hoje aqui em casa. O Jabá foi trabalhar. E a gente tá aqui. Aí eu tô fazendo um bifinho com batata frita, que ele pediu. Mãe, faz um bife com batata frita. Aí eu tô fazendo pra ele aqui. Então vamos lá, pessoal. Vamos terminar esse almoço logo. Agora eu vou fazer a batata frita. Eu vou fazer a batata frita caseira mesmo. O Fábio Júnior gosta mais da outra, sabe? Aquelas industrializadas. Mas eu gosto mais de fazer a caseira, que é mais saudável. É... só pra ele mesmo. Eu não tô comendo. Aí eu vou fazer só um pouquinho pra ele. Eu separei aqui 3 batatinhas. Mas eu ainda acho que é muito pra ele, mas... Ó, pessoal, o arroz já ficou pronto, já se passaram aí 10 minutinhos, foi o tempo de cozimento dele. Ó, fica maravilhoso, soltinho, cozidinho. Já coloquei o óleo para esquentar ali da batata, já vou até colocar logo. Vamos agora fritar o nosso bife, colocar um pouquinho de margarina. Eu gosto de fritar o bife na margarina, tá? Mas aí cada um frita do jeito que gostar.
batata frita tá quase pronta. Nosso almoço tá quase pronto. Vamos tirar a nossa batata. Ela tá, ó, prontinha. E saborosa. Delícia. Fala a verdade, pessoal. Batata frita assim, feita em casa, é muito mais gostosa, né? Aquelas industrializadas é uma delícia também, mas essas assim, o gostinho é outro, né? Delícia. E rendeu bastante batata. Oi. Nosso bife tá pronto e agora vamos almoçar, hein? Que delícia, hein? Deu água na boca, hein? O prato do Júnior tá pronto. Ó, delícia, hein? Feijão, arroz, batatinha frita e bife. Tudo que criança gosta. Júnior, vem almoçar. Olha que eu fiz especialmente pra você. Senta aí pra você almoçar. Gente, o almoço saiu sabe que horas? Duas horas. 2 horas da tarde. Prova aí, meu filho. Vê se tá gostoso. Tá quente, hein? O Theo já almoçou, tá aqui comendo batata frita. O Theo tá de chinelo, fazendo uma bagunça na casa, né, gente? Tá gostoso, meu filho? Muito. Tá bom mesmo? Muito bom. Olha pra cá. Tá bom? Tá matando a sua vontade de comer batata frita? Gente, a casa tá daquele jeito, ó. Bagunçada. Que o Theo tá jogando tudo no chão. E eu tô por aqui, pessoal. Batata? E o Theo tá ali fazendo bagunça. Tô aqui almoçando, ó. Meu pratinho. Arroz integral, feijão, um bife. Ficou muito bom. Comidinha simples e deliciosa. E eu tô suando. Gente, que calor é esse? Vou terminar de almoçar aqui, depois eu volto com vocês. É, galera. Já almoçamos. Já aproveitei pra tomar um banho. Dei uma descansada. E agora já tô fazendo a janta. Meu marido tá ali. Já chegou. Vou mostrar pra vocês aqui o que eu tô fazendo pra janta. Fazendo aqui um arrozinho.
Aqui eu tô fazendo uma carne suína. Carninha de porco deliciosa. Cozinhando leguminho aqui. E essa vai ser a nossa janta de hoje. Então é isso aí, pessoal. Eu vou finalizando o vídeo aqui com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Já vai deixando aquele like, se inscreve no canal. Ativa o sininho para não perder nenhum vídeo assim que eu postar. E muito obrigada por nos acompanhar. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Uma boa semana. E fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.